Portal de Apartamento para essa turma. Olá, pessoal! Tudo bem? E vocês? Um joguinho na Zelda? A Nessa aqui do Portal para a Zelda a joguinhos! Olha que eu pensei que estava lá! O que tá que eu sei que o nome é que eu me A comer é lindo. Uau, mamãe! A tapa da chibara passa, zin. Caramba, pensei que isso aqui não me tem nada. Joguinho só sopa de lembrinha. A Zelda? É ruim quando é Zelda. Como é lindo.